Fala aí, família, tudo bom? Top 5 arrependimentos no motociclismo. Quem nunca? meu velho, minha velha. Quem nunca fez caca no motociclismo? Quem nunca teve arrependimentos? Terá. Pode ser de qualquer tipo. E esse top 5 com certeza vai ter parte 2, 3, 4. Vai ter um monte de parte. E aqui vou dizer para vocês alguns arrependimentos que eu tive no decorrer da minha vida motociclística. Vou começar com 5 e aí vocês compartilham comigo de vocês também. Então eu quero ler aqui nos comentários. Fica só entre nós. Vou ler aqui nos comentários as top cacas, top 5 cacas que nós fizemos e arrependimentos no motociclismo. Número 5. Olha, galera, todas essas 5, se arrependimento matasse, eu estaria obliterado. Mas vamos lá. Top 5 do top 5, número 5. Eu deveria ter colocado seguro na Citycon. Ah, meu Deus. Galera, uma das maiores cagadas que eu fiz foi ter comprado a Citycon, que é uma scooter. E aí fica a dica para todo mundo que tem scooter: coloque seguro na sua scooter. Não deixe de colocar, tá? Porque se você sofrer qualquer queda, destrói a carenagem. Porque a Citycon é uma scooter, né? Vocês conhecem. E qualquer scooter é carenagem pura. Tudo é carenagem, né? O frame, ele fica embaixo dessa carenagem toda. E galera, carenagem é um troço altamente caro. E não tem carenagens paralelas, né? É original. Você compra tudo na concessionária. E aí, eu sofri um acidente. Passei numa poça de óleo a menos de 300 metros da minha casa. Menos do que isso até. E escorregou, a moto passou no óleo, já foi, né? Caí, eu estava completamente, estava voltando de um show. Eu estava completamente sem equipamento de segurança, estava de sapatênis, estava todo errado. E olha que errado isso aconteceu, eu saí sem uma bota, sem uma calça. Eu estava de calça, né? Mas aí eu me estribuchei todo, quase perdi o pé depois, porque infeccionou. Quem conhece a história do canal, minha história, isso foi ano passado, tá? 2019. Foi em março de 2019. Galera, quase me lasquei, tá? Quase que eu perdi o pé depois, infeccionou. Mas a situação não é essa. A questão é que o conserto da Citycon saiu quase 10 mil reais. E eu não tinha seguro. A sorte é que eu tinha na época um patrocinador, que era Mega Motos Bahia. Um beijo pra todo mundo do Mega Motos. E se não fosse o Pablo e o Cláudio, eu tava lascado. Me deram um super desconto e tudo ficou na faixa aí de 5 mil e poucos reais. Mas eu tive esse gasto, galera. Tive que pagar 5 paus sem dó, tá? E se eu tivesse feito seguro, eu não teria pago um valor tão alto assim. Provavelmente a franquia teria sido bem menor. E eu acabei de me lascar, esqueci de passar. Caraca, eu marquei com Barbosa em outro lugar, mas enfim, tô lascado. Eu vou lá me encontrar com ele. E eu deveria ter feito um seguro assim que eu peguei a scooter. Hoje eu aprendi, né? Ô, filho, não faz isso não, velho. Que cara doido. Enfim, aprendi a lição. Não se usa scooter sem seguro, galera. Porque qualquer quedinha vai destruir a carenagem. Carenagem é um troço caro pra caramba. Então não recomendo você
rodar de scooter por aí sem um seguro. Para isso que eu tenho a BNP Seguros aqui, para todos os inscritos tem desconto. Vai aqui na descrição do vídeo. BNP Seguros, corretora de seguros. Inclusive é a corretora que toma conta do seguro de todas as minhas motos. Todas. Todas. E foi por causa desse acidente que a BNP veio a mim. E aí a gente fechou o contrato de patrocínio. Eles me procuraram e hoje é esse sucesso aí que a gente tem. E que beneficia não somente a mim, a própria BNP, mas principalmente aos inscritos, né? Que tem desconto para poder fazer o seguro da sua moto. Não somente moto, mas carro, todo tipo de seguro, tá? Seguro de vida, carro, tudo. Um beijo pro pessoal da BNP, Renan e Jonas. E hoje eu aprendi a lição. Não dá para rodar de moto sem seguro, galera. Não dá, cara. Foi uma queda até que... A Citycon é guerreira, tá? É bruta. A moto não teve nada, problema mecânico nenhum. Mas tudo que vocês viram, esse valor de 5 mil reais, tudo foi carenagem, peça de acabamento, essas coisas. Guidão, manete, galera, muito caro. Isso não é só porque a Citycon é Dafra. Não, isso é pra qualquer scooter. O troço é caro, dói no bolso. Número 4. Se arrependimento matasse, estaria obliterado. Eu tinha uma Intruder VS800 1996, impecável. Impecável. E aí eu, por alguma idiotice da vida, inventei de fazer mudar de moto. Alguma estupidez minha, eu inventei de trocar de moto. E aí falei com meu amigo Alan Cardinho, um beijo, lá de Natal, Rio Grande do Norte, meu querido amigo Alan. E a gente fez um negócio. Fizemos uma troca. Uai, fecharam? Tá bom. Tá, fecharam. Como é que eu vou pra lá? E aí fizemos uma troca, ele me deu uma moto esportiva, que era uma Suzuki 1100. E eu dei a minha VS800, né, a minha Intruder. A moto do Alan, perfeita, impecável. Foi uma experiência muito legal, sabe? Mas depois eu vi que não era a minha praia. Eu não curto muito motos esportivas, sabe? E era esportiva mesmo, galera, semiguidão. Pneu, o Alan tinha colocado pneu perfil 200, galera. Putz, a moto era quase pneu de carro. E foi uma experiência legal, tá? Eu já tive experiência com outras motos esportivas, mas depois eu me arrependi, não pela moto em si, pela qualidade da moto, que a moto inclusive foi vendida para uma pessoa lá no Espírito Santo. E, cara, ainda tinha contato há poucos anos atrás. Eu tinha contato com esse cara e o cara tava feliz da vida. A moto era muito zero, muito nova. E eu mantive, né? Da mesma forma que ela era muito novinha com o Alan, eu cuidei da moto também e vendi a moto, como eu sempre vendo minhas motos, muito bem cuidadas. Mas não me adequei, não achei legal, não era a minha vibe. E, cara, a minha Intruder era uma moto muito boa. Eu comprei essa Intruder com um amortecedor todo desgraçado. Gastei, na época, não lembro se tem mais de 10 anos, na época eu gastei R$1.500 pra comprar um par de amortecedores lá na Suzuki. Galera, foi muita grana que eu gastei nessa moto pra deixar ela impecável, porque eu peguei ela toda desgraçada. E a moto ficou um brinco, ficou linda. Quem conhece a Intruder VS800, a Intruder 800, sabe da qualidade da moto. Galera, como eu me arrependi depois, sabe? Foi uma das coisas assim que eu não deveria ter feito. Eu deveria ter mantido a moto. Hoje provavelmente estaria com ela. Provavelmente. 96 a moto. A moto muito, muito novinha. Eu acho que eu, na época eu troquei, ela tava com 20 e poucos mil quilômetros rodados. Não tinha nem 30. Era muito nova. Então, uma das coisas que eu me arrependi. Então, na hora de você que tem uma Intruder, você que tem uma custom antiga e boa, pense, tá? Antes de você fazer uma troca, uma venda, simplesmente por um impulso, pensa, tá?
porque você pode se arrepender no futuro, mesmo a moto sendo velha. Pense, pense bem, porque às vezes você tem uma relíquia dessa que você cuidou, que você sabe tudo que você fez, e a qualidade da moto você não acha outra igual. Vamos encontrar o capitão aqui no posto. Tá com calor, capitão? Tá gravando. Tá com calor, capitão? Hoje, nunca te vi assim andando de moto, velho. Hoje é esporte fino. Bora. Vai na frente, vai. Você vai pela... Você vai por onde? Tá, vai aí guiando. Vai liderando aí. Nunca vi o capitão sem jaqueta pilotando moto. Caraca. Número 3, outro arrependimento de outra moto antiga, véia, também 1996, que eu me arrependi demais. Mas no caso, nesse caso, foi a venda da minha DR-800, Suzuki DR-800, 1996, que era do meu irmão Julinho, e ele vendeu pra mim. Ele me vendeu a moto, tinha um problema muito sério, ela tava precisando de uma reforma. E além disso, ela tava com um problema sério no CDI. Galera, a moto tava tenebrosa. Ela não funcionava direito, o funcionamento dela era irregular, a centelha era fraca. E foi identificado que era CDI. O CDI é blindado, então não tinha como resolver. Enfim, eu não tinha pessoa especializada para poder resolver isso, e CDI dessa moto era muito difícil de achar. Consegui achar em São Paulo um CDI usado. Ó a luz de injeção, ó. Ó a luz de injeção acendendo, ó. Caraca, ó galera. Aí, ó. Vocês verem que não é mentira minha, eu troquei a gasolina, ó. De novo. Luz de injeção. De novo. É. E eu tô filmando de novo com você de novo. Não, vai dizer que a gente tá armando isso aí. É, eu não vou cortar não, cara. Eu vou deixar. Descendo a ladeira. Aham. Pois é. Aí, Cristiano K vai fazer de novo a sacanagem. Bora fazer aqui a. Pra Cristiano K fazer o corte. Esse mal acabado. Deixa eu. Vamos fazer o ritual. Ritual agora, vai. Peraí, deixa eu só tirar aqui, ó. Vai. Né? Vai ser assim na Transamazônica toda? Boa. Cadê já? Você trocou? Cara. É. Calma. Foi trocada a gasolina, velho. Essa ainda é aquela? É a nova. Aquela que a gente sim. Aqui é. Aquela gasolina é a mesma que tá aqui, ó. Abasteci esses dias ali agora. Tá com tanto cheio. E aqui. Deixa eu ver se ela gosta de mim. Ela gosta porque você que vai carregar a moto na viagem. Você que vai rebocar. É, não vou cortar não, galera. Vou deixar aí. Bora.
Gasolina do posto escola, tá? Essa gasolina não é batizada, não. Ai, ai. Vamos lá. Outra coisa, usei a moto ontem, tá, pessoal? Pra quem disser que a moto fica parada, eu usei a moto ontem. Rodei ontem com a moto. Vamos lá. Então, Julinho era proprietário dessa moto. A moto, ela tava com esse problema de centelha, que era CDI. Consegui um CDI, a DR-896. Consegui um CDI em São Paulo, um CDI usado. E aí demorou pra caramba pra esse CDI chegar aqui. Putz, foi um parto. No final deu tudo certo. O CDI, que era de uma moto, a minha era 96, mas o CDI era de uma 2000. Deu certo, funcionou. E aí, cara, foi muito legal ver a moto acordando depois de muito tempo parada. Levei pra um pintor aqui que deu um banho de pintura na moto, fez um show na moto. A moto ficou completamente restaurada e original, 100% original. A moto era realmente uma relíquia e eu tava super feliz com a moto. Por isso que hoje muitos de vocês, quando falam: ah, a moto vibra, não vibra. Galera, eu não tenho muita referência de vibração, não, porque eu tive uma DR-800 com muito orgulho. A moto com o maior cilindro que já foi feito, monocilíndrica, com maior cilindro, maior volume, né, por centímetro cúbico, um cilindro já produzido numa motocicleta monocilíndrica. A moto era uma ignorância. Era realmente uma ignorância. E só que na época eu tava muito mal de grana. Eu não tava legal de grana. Putz, não foi legal. Eu tive que vender a moto. Eu anunciei a moto, tive que vender. Galera, foi uma situação muito triste mesmo, porque eu não tava afim de vender essa moto. Eu não tinha interesse nenhum de vender. Só pra vocês terem ideia, eu tinha um Cajivão e tinha essa moto. Eu tinha duas clássicas do Paris-Dakar. Essa era a minha ideia. Assim como o Barbosa tem duas Tenerés, né? Tem a Teneré 660 e a Teneré 250. Eu tinha duas clássicas do Paris-Dakar, que era a DR-800 e o Cajivão. Aí, infelizmente, eu tive que vender a DR muito zero, muito novinha. O cara foi lá em casa, comprou, pagou com dinheiro. Dinheiro mesmo, pô! Caraca, salvou minha vida, galera. Salvou minha vida, eu tava realmente precisando dessa grana. E vendi pelo preço que eu pedi na época. Eu acho que eu vendi por uns 10 paus. Não pedi nem muito, sabe? Moto muito zero. Eu vendi tem uns... deve ter uns 4 anos que eu vendi essa moto. 4, quase 5. Se não tem 5. Acho que foi em 2015 ou 2016 que eu vendi. Número 2. Há uns, sei lá, 12, 13, não lembro quantos anos, tem muitos anos, galera. Há uns 12 ou 13 anos, talvez mais, eu tinha uma Twister 2006. Talvez até 14 anos atrás. Eu tinha essa Twister zero, nova, tá? Zerada. Inclusive foi uma das melhores motos que eu já tive. E aí, eu com meus 20 e poucos anos, quase 30, e um desejo louco de fazer alguma coisa diferente na moto, fiz uma das maiores cagadas que eu já pude fazer numa moto. E que eu nunca mais, depois dessa, eu aprendi que customização tem limite, na minha opinião, tá, galera? Eu sei que para muitos colegas customização não tem limite, e que alguns amigos até curtem demais fazer a customização. No meu caso, a minha experiência não foi boa e eu entendi que customização tem sim limite. Mas no meu caso, tá?
E eu inventei, era uma época do tuning, do tuning, aqueles tuning louco que os caras faziam algumas motos, pegavam farol de Falcon, colocava. Galera, era uma época tenebrosa. Há uns 15 anos atrás o bicho pegava. Hoje não tem mais isso, mas na época era febre. E tinha uns caras que faziam carenagens para motos 250, para Phaser, para principalmente Twister. Carenagem, a moto parecia moto esportiva. E era uma coisa muito bem feita. Não era Armeng, nada disso não. A galera, eu vi um cara que fazia uma... Eu descobri através... Na rua mesmo, alguém passando com uma Twister toda carenada. Eu perguntei pro cara, o cara me deu o telefone do cara que... Pô, bombadona ali. De um cara que fazia essas carenagens em fibra. Entrei em contato com o cara, fechei o preço, não era barato. E aí, tunei. Tunei minha Twister. Deve ter ganhado aí uns 10 a 20 cavalos por causa dessa carenagem. E aí inventei de tunar essa josta. Galera, que zerda que eu fiz. Que zerda. Que bobagem. Gastei uma grana. Modifiquei a moto. Não tive problemas com fiscalização nem nada. Na época não tinha essa parada. Não tinha esse problema. Não precisei fazer nenhum tipo de modificação com a moto, nada. Galera, só que a carenagem, ela batia, ela folgava. Não era uma coisa adequada, sabe? Mas era uma carenagem bem bonita. Não era feia, não. Era bem... Eu vou ver se eu acho a foto. Eu não sei se eu vou conseguir achar a foto. Mas galera, a moto ficou bonita, mas ficou pouco funcional, pouco prática. E eu me arrependi. Vendi a Twister com essa carenagem. O cara, quando... Aí eu achando, né, me achando o máximo. Não, pô, a moto tá carenada, pô, essa moto vai valer muito. E o cara, na hora de comprar, ele falou: pode arrancar tudo, pode arrancar tudo aí. Porque eu pedi um preço maior. E aí o cara falou: pode arrancar tudo aí, não faço questão não. Então assim, não valeu de nada. Gastar uma pá de dinheiro, deixar a moto toda montada, parecendo uma penteadeira de Uta. E no final das contas não valorizou em nada. Isso eu aprendi a duras penas, né? Aprendi dessa forma. Você quer vender a moto? Venda. Agora aprenda uma coisa. Não adianta você colocar um monte de penduricalho na moto, acessórios, transformar a moto numa penteadeira de Uta. Não vai adiantar nada. Nada. Barbosa sinalizando que tem radar. Não vai adiantar nada, galera. Quem for comprar sua moto, ele vai querer pagar o preço de uma moto normal. Ele vai dizer: pode arrancar tudo, pode tirar. Em alguns casos você vende, né, o acessório. Em outros você vai acabar ficando com ele em casa. Mesmo que você tire, vai acabar ficando com ele em casa. E aí, zerda. Então, nesse caso aí, nessa Twister 250, eu aprendi que eu não deveria passar dos limites da customização ou da implementação e instalação de acessórios. Aprendi a duras penas, perdi uma grana. A moto não valorizou em nada na venda. E ainda por cima, eu mantive as peças originais guardadas. E ainda por cima, a moto perdeu o seu propósito, né? Uma moto, a Twister original, do jeito que ela é belíssima. E não precisa de nenhum nada. É uma moto, na minha opinião, linda. E hoje eu aprendi que moto original é muito melhor do que moto modificada, mesmo sendo a moto cruiser custom, tá? Eu prefiro não mexer muito nas minhas custom. É, por exemplo, a Chiquinha, eu coloquei CC bar, coloquei algumas coisas, mas eu não botei mais nada além disso, porque eu hoje eu sei o limite pra mim, tá, gente, da customização. Eu sei o limite. E aprendi a duras penas. Ó, o Porto de Salvador, Capitão Barbosa, Sport. E a gente tá numa pegada legal, hein? Ó o dia como tá ali. Tá parecendo o dia que a gente veio com o Paulo. Número 1. Esse o pior de todos, na minha opinião. Eu estaria completamente obliterado, pulverizado,
fora da existência desse universo. Consórcio. Em 2018 eu inventei, em 2019 eu inventei de fazer um consórcio de uma Tracer, um picolé de chuchu Tracer 900. Dava para pagar, mesmo sendo um consórcio de valor alto. Fiz o consórcio de um carro também, dava para pagar. E o senhor Sepúlveda, feliz da vida, fez o consórcio. Só que ele, o senhor Sepúlveda, na sua ignorância, eu vou dar uma de Marcão Motovlog, o tio Chico, na sua imensa ignorância, inventou de fazer o consórcio da Tracer para pegar a Tracer daqui a 3 anos, né? De 2019 a 3 anos para frente, porque não tinha interesse de pegar a moto naquele momento. E aí o ignorante do tio Chico fez o consórcio, ao invés de ter pego o dinheiro e aplicado, eu pegaria esse valor mensal e aplicaria todo mês. Eu teria hoje muito mais dinheiro. Inventei de fazer uma zorra de um consórcio. Resultado, essa josta aconteceu nesse ano de 2020. Vocês sabem o que aconteceu, né? Essa pandemia louca. Perdi o emprego. Fiquei com medo de não conseguir honrar minhas contas. Realmente o medo bateu, como muitos brasileiros também passaram por isso. Graças a Deus eu consegui me restabelecer financeiramente, mas o medo fez com que eu saísse dos dois consórcios, né, abandonasse. Meu dinheiro está preso até 2024. Me lasquei, vou perder dinheiro porque eu tenho que pagar a taxa de administração. E perdi a possibilidade de comprar a moto. Mesmo que eu continuasse no consórcio, o valor da parcela subiu absurdamente. Eu não teria condição, porque hoje consórcio não está valendo a pena, como eu já falei em alguns vídeos. Infelizmente a parcela, ela vai aumentar de acordo com o valor do bem aumentando. Se você faz o consórcio na Yamaha ou na Honda, você vai pagar pelo valor da moto, e quando a moto aumenta o preço, o consórcio vai junto. E é isso que está acontecendo com muitos de vocês que tem consórcio. Começaram pagando 10, vou dar exemplo, 10 reais, hoje estão pagando 30, ou quase 30. É um absurdo. Tá? Tô dando um exemplo exagerado, mas é mais ou menos isso. Então aprendi a duras penas também, perdendo dinheiro, e ainda não consegui resgatar esse dinheiro, só vou resgatar em 2024, que não se deve fazer consórcio a longo prazo. Se você quer pegar a moto a longo prazo, é isso que eu quis dizer. Você quer fazer um consórcio, quer pegar uma moto? Você quer fazer um consórcio para pegar a moto, já tem um dinheiro para dar o lance, quer pegar a moto, sei lá, em 3, 4, 6 meses, beleza. Faça consórcio. Você vai ter uma prestação mais baixa. Mas agora, em tempos de crise, não vale a pena nem isso no consórcio, porque a parcela ela vai aumentando de acordo com o valor da moto aumentando. E agora o valor tá doido das motos. Então, tá subindo, todo mês sobe. Então não vale a pena, é melhor até um financiamento. Mas mesmo em momentos mais estáveis, se você quer fazer um consórcio, só vale a pena se você vai pegar a moto, já tem dinheiro para dar o lance, ou já está planejando pegar a moto em 6 meses, sei lá. Mas você quer pegar a moto, sei lá, vou pegar, fazer um consórcio para pegar a moto em 3 anos. Não faça isso. Não cometa essa loucura. Você vai perder dinheiro. Pega esse dinheiro que você ia aplicar no consórcio, faz uma aplicação, bota esse dinheiro lá. Ele vai render muito mais em 3 anos. Consórcio não vai render nada. Você ainda vai pagar a taxa de administração. Tá certo? Então esses são os meus 5 arrependimentos do motociclismo na parte 1. Com certeza tem mais, porque a gente erra muito na vida, né? Ninguém é dono da verdade, ninguém é sábio o suficiente para não errar. Então a gente está em constante aprendizado. Esse é o meu top 5 cagadas no motociclismo. Quero saber de vocês, deixa aí nos comentários o seu top 5. Depois eu vou perguntar pro Barbosa o top 5 cagadas no motociclismo dele. Seu top 5 cagadas no motociclismo, arrependimento. Tipo, moto que vendeu, né? Moto que não comprou, ou cagada que fez durante o motociclismo. Top 5 arrependimentos do motociclismo. Ou fez alguma cagada no motociclismo que você se ferrou. Eu vou conversar depois com o Capitão Barbosa para ele fazer o dele. Deixa aí seu comentário. Se você gostou, deixa o joinha. Tá vendo só? Flagra da mala acabada, acendendo a luz de injeção. Só quer o Barbosa. Tá bom? Só o Barbosa liga.
Tá certo, ela vai se acostumando contigo na Transamazônica. Você faz carinho nela pra ligar. Você que vai rebocar. É isso aí, pessoal. Um beijo, deixa o joinha aí se você gostou. Se não gostou, deixa o dislike. Tanto faz, né? É engajamento. É, por favor, seja apoiador do canal. Vai aqui, ó, no apoia.se/ChicoSepúlveda. Tá aqui na descrição. E por favor, www.salvealaurinha.com.br. Vamos salvar a Laurinha? Vamos fazer a doação de hoje? Deixa sua doação lá no salvealaurinha.com.br. Beijo pra todo mundo. Outra coisa, me sigam lá no Instagram, @ChicoSepúlveda. E se você não é inscrito, se inscreve nessa josta. Esse aqui é o pior canal do YouTube. Canal mais lascado do YouTube, dessa plataforma. Um beijo! E hoje é dia da minha avó Conceição. A gente tá na Conceição da Praia e hoje é aniversário da minha avó. Beijo, voinha, te amo, onde quer que esteja. Eu sei que você cuida de mim. Beijo, voinha, te amo.